Os relatos dos momentos de horror vividos em Paris surgem a cada instante. No Le Bataclan, uma das salas de espetáculos mais conhecidas da capital francesa, durante o ataque houve mesmo quem pedisse socorro através das redes sociais. Várias testemunhas em estado de choque relataram ter visto verdadeiras cenas de apocalipse. Esta jovem é uma das sobreviventes do ataque no Le Bataclan e explicou que estava no meio do público. Uma hora depois do início do concerto, começaram a ouvir um ruído muito forte. Logo de seguida, a multidão começou a fugir em pânico. A jovem estava sentada nas bancadas. Toda a gente se escondeu atrás das cadeiras e começou a rastejar até às saídas de emergência. Conseguiram sair pelas escadas de segurança e esconderam-se num camarim. Ficaram fechados até aparecer a polícia. O enviado da Euronews a Paris, James Franey, explica que as autoridades francesas já abriram uma chamada de investigação antiterrorismo. Há muitos detalhes por explicar. A polícia acredita que alguns dos autores do ataque possam estar em fuga. James Franey, Euronews, Paris.